this session of the practice, I would like to just kind of a little bit. Main thing is what we're going to do is just going to practice. I will do a little guided practice and in relation to the five elements which we have. Gostaria de guiar uma pequena prática em relação aos cinco elementos. Antes de começar, estou seguro que todos ao redor do mundo estão em diferentes situações, em diferentes momentos em sua vida. Então, antes de tudo, antes de começar a prática, apenas esqueçam de todos os seus problemas. Esqueçam de tudo. Todos os assuntos, todo o trabalho que não foi feito, todas as coisas que você está planejando fazer, todas as coisas que não saíram bem, todas as conversas que tiveram e seguem tendo com alguém, todos os pensamentos, por um momento esqueçam de tudo. Por um momento, permitamos ter conexão com este ciberespaço no qual estamos dentro, no qual todos estamos conectados neste momento, de muitos países ao redor do mundo. Apenas tragam a sua atenção a este grande ciberespaço, espaço ilimitado, apenas sintam um pouco esse espaço. O poder de conexão com esse espaço, o poder de conexão uns com os outros, além do tempo e do espaço, a conexão está totalmente presente. Vamos trazer nossa atenção a essa conexão. Apenas por um momento, sinta-se cômodo, feche seus olhos, traga sua atenção a este lugar. Todos sentimos essa conexão. Neste momento, há uma profunda quietude em nosso corpo.
Sinta. Rest in that stillness. Descanse nessa quietude. Escute, ouça, há um profundo silêncio ao redor e dentro de nós mesmos neste momento. Descanse nele. Há um profundo espaço, abertura em nosso coração. Esteja consciente disso. E descanse nessa abertura. Não se trata apenas de descansar, mas de nos darmos conta de que o descanso já está aí. Esteja consciente disso. E neste profundo descansar, esteja consciente do elemento interno terra, estabilidade, aterrissado, centrado, conectado.
E sinta como se você estivesse visitando o lugar mais poderoso do elemento terra na natureza. Quando está sentado na terra, sentindo a conexão com a terra. O poder da conexão com a Mãe Terra. Externamente e internamente. Estando completamente aberto, permita que o elemento terra te nutra. Sendo consciente dessa essência e qualidades da terra, internamente e externamente. Enquanto está consciente e conectado a essa qualidade, ela te nutre. Você está nutrindo o seu ser interior. Não perca a conexão. Descanse nessa conexão e permita que você nutra seu ser interior por um momento. Neste descansar interno, nessa quietude, nesse silêncio, espaço, sinta agora sua conexão com o elemento água. Traga consciência sua conexão com a água sagrada, o lago que você conhece, os rios que conhece, as lagoas que conhece. Apenas sinta-os. Internamente, trate de conectar com esse elemento água, sentindo paz, comodidade nesse espaço ilimitado. Neste momento precioso, bem agora, aqui, nessa conexão que todos estamos nesse momento, sinta essa calma, essa sensação de comodidade.
como estar sentado junto a um lago belo e tranquilo, sentindo a energia da água. E neste profundo descansar, sinta agora o elemento fogo. Apenas imagine, lembre-se do elemento fogo em sua vida, fogo sagrado, cerimônias, o fogo que faz em casa, os vulcões. Apenas sinta a conexão com esse elemento fogo exterior na natureza. Sinta essa conexão com o calor do fogo interno, calor, essa alegria, esse entusiasmo, a qualidade da vitalidade nesse vasto espaço. Sinta esse fogo nesse espaço interior. Sinta o fogo nesse espaço coletivo, nessa conexão que todos estamos sentindo bem agora. Permita o fogo. Conecte-se com esse fogo. Permita este fogo, este calor que te nutra em seu ser interior. Permita que ele nutra seu corpo. Permita que nutra essa parte do seu corpo que tem dor ou enfermidade. Permita que o calor aqueça e cure alguma dor de uma relação. Confie nesse espaço, descanse nesse espaço. Permita ao fogo que emerja desse espaço de descanso.
E neste lugar de descanso, trate de estar consciente do elemento ar. Apenas esteja consciente da exposição ao vento externo. Sinta este vento. Recorde-se do vento na natureza. Estejam conscientes deste vento, movimento claro e puro nesse espaço interior ilimitado. O vento que permite o movimento, o crescimento, desenvolvimento, sentir-se livre, transformar. Permita este vento. Permita essa sensação de liberação, de liberdade, de flexibilidade, de mudança. Permita-se mover desse lugar em que você se sente bloqueado. Espiritualmente não se desenvolvendo e sentindo-se bloqueado, as relações não se aprofundando, sentindo-se bloqueado, profissionalmente não se sentindo suficientemente criativo, sentindo que você não se move, não se desenvolve. Permita que o vento limpe esses bloqueios. Experimentando um movimento claro, uma sensação de flexibilidade. Elemento ar do interior, nesse espaço ilimitado, nesse profundo lugar de descanso. Sinta esse vento. Permita que esse vento se mova. Expanda esse vento. Permita que esse elemento ar do exterior e interior nutra o seu ser interior, que ele nutra o seu corpo. Nessa quietude interna, silêncio e espaço. Neste momento em que todos sentimos a conexão desse espaço ilimitado, sinta a presença desse grande espaço.
e também do ciberespaço. Esse vasto e ilimitado, além do tempo, além do espaço, apenas trate de estar consciente disso. Quando estiver consciente desse espaço, libere a sua mente de limitações. Imagine que está neste vasto céu. De fato, estamos nesse vasto céu. Sinta-o. Conecte-se com isso. Ao mesmo tempo, internamente, sinta esse elemento espaço. Permita esse elemento espaço que nutre o seu ser interior com as qualidades de confiança, fortaleza, poder em seu corpo e sua mente. Permita que esse elemento espaço se expanda exteriormente em sua vida, através do seu corpo e de sua mente, para que esse elemento espaço, nessa relação com os outros, para trabalhar para o mundo, para a natureza.
Okay.